Fala, Simer, beleza? Bem-vindos aí a mais um voo e mais um vídeo. Hoje no aeroporto de Joinville com o Cessna 172. Estamos voando de Porto Alegre para Bragança Paulista. Essa é a quarta perna. A gente vai sair aqui de Joinville e vamos para Curitiba pousar no aeroporto do Bacaxeri. Nosso plano de voo. Então, Papa Tango Juliette Delta Hotel, saindo de Joinville para o Bacaxeri. Alternativa volta para Joinville, tá, é o que está na alternativa aqui do plano. 31 minutinhos, é um voo bem rápido. Nós vamos a 6.500 pés, vamos subir um pouco mais dessa vez do que o dos últimos voos aí. 55 milhas é a distância em linha reta, mas vocês vão ver ali no mapa que eu vou mostrar que nós vamos realizar um voo um pouquinho diferente de uma linha reta. E peso, né? Vamos colocar o peso aqui. Dessa vez vamos simular só dois passageiros, tá? Nas últimas vezes aí a gente foi com quatro pessoas, três pessoas e agora vamos em dois. Take off weight de 923 no plano. Aqui está em 965. Tá legal. E o combustível em 55 kg, nós estamos com 51. Então vamos colocar um pouquinho mais aqui. Vou colocar uns 28 litros em cada tanque. Aí dá 56. E aí é suficiente. Aplica aí para a gente ter esse balanceamento de peso. Visual aqui do nosso Cessninha. Aqui no solo de Joinville. Então, novamente aqui falando sobre o plano de voo. Esse vai ser um voo VFR, nós vamos visual aí. Então, já tô com no mapa aqui desenhado aqui o meu trajeto, tá? Vou decolar aqui de Joinville. Então, deixa eu colocar a carta lá. Estamos aqui no Pátio Uno. Vamos decolar da pista 33. Então, a gente vai taxiar via Taxiway Bravo até a cabeceira da 33 e aí vamos decolar. Após decolar, vamos fazer uma curva à direita para a proa aqui de Guaratuba. Tá? Em Guaratuba, eu vou ingressar no corredor Guaratuba até essa posição aqui, que é o pontal do Paraná. Depois a gente vai para essa outra posição aqui, que é a posição Trevo 277. Daí eu entro nesse corredor aqui, que é o corredor Marumbi. Aqui eu tenho que estar entre 5.500 e 6.500 pés até Marumbi, que é esse fixo aqui. E de Marumbi eu vou até Iraí, tá? Que aí é em cima da represa aqui. É o próximo fixo. Aqui em cima da represa, eu posso já ingressar aqui no procedimento para Bacaxeri, tá? Ah, tá previsto aí nesse momento pouso na 36. Então, pouso na 36, eu vou fazer essa entrada aqui, ó, a entrada portão Iraí, tá? Ingressando quase que na perna do vento, quase que na base aqui, né? Talvez eu já ingresse na base aqui para a pista 36, tá? Então o importante aí é a minha entrada aqui e ir aí saber aqui que eu vou fazer o circuito de voo visual, tá? Então esse aí é o nosso plano de voo. E aí também, para finalizar aqui a meteorologia,
Vamos dar uma olhada no aeroporto primeiro aqui, no aeroporto de partida, né? Então pega o Éder aqui, ó, VFR, vento, deixa eu anotar aqui, 030,09, é 30 graus é a minha temperatura, 10 no zero ajuste. Ok, nuvens a 4.000 pés, algumas nuvens, 30 graus de temperatura. E lá no Bacacheri eu tenho vento 330 com 10, KVOC 30 graus 1005. Tá bom, vou monitorar esse metar aí. Mas por enquanto, tempo bom na saída, tempo bom na chegada, tá? Tempo bom aí, de uma forma geral. Então tá. Então já passamos aqui pelo plano de voo, já fizemos aí também a balanceamento da aeronave, carga. E aí vamos embarcar. Vamos embarcar, vamos fechar as portas, vamos abrir o checklist, vamos começar aqui o nosso checklist. Pre-flight inspection, parking brakes set, magneto switches estão em off. Chave dos magnetos está no contato. Avionics switches todos em off. Master switch bateria em on. Pre-flight display check on. Vamos ter que esperar alguns minutos aí. Fuel quantity, quantidade de combustível, check. Está checado. A gente está com um terço do tanque full aí. Oil pressure indication check show. Low vacuum annunciator check. Avionics switch on. Avionics fan. Check avionics switch off. Pitot heat switch on. Verifica aqui a bateria, ó, amperímetro, né, caindo, consumindo mais bateria. Pitot heat switch off. Static pressure alternate off. Low volts annunciator check on. Tá na tela. Master switch alternator off. Então desliga aqui. Elevator trim. Vamos colocar aqui na posição takeoff. Brakes. Está setado. Circuit brakes. Todos in, né? Se eu quiser ver aí o circuit brakes, eu tenho essa câmera aqui, ó, que consigo ver. Tá? Electrical equipments. Off, avionics switch, bus 1 e 2 off, fuel selector valve in both e fuel shutoff valve push it in e aqui está in both. Throttle control, deixa todo fechado e depois coloca aqui mais ou menos um quarto. Mistura toda apodrecida. Standby battery switch, segura ele aqui 20 segundinhos nessa posição, essa luz verdinha aí não pode apagar. Ok, armado a partir de agora. Engine Indication System, check. Vamos aguardar. Bus and volts, 24 volts de mínimo. Vamos aguardar. Ó, os instrumentos já estão vindo. Ok, 24,5 de volts. Maravilha.
Standby annunciator, check on, low volts ali. Standby battery está sendo mostrado ali. Propeller area clear. Vamos verificar se a área está livre para o acionamento. Está livre. E aí, beacon light on. E o processinho aqui de acionamento que a gente já conhece. Vamos lá. Opa. Não funcionou. Tá faltando a bateria, né? Agora sim. Ok, vamos lá. Não pegou de primeira. Vamos de novo. Agora pegou. Pressão de óleo e temperatura de óleo normal, fuel flow normal, motor em 1060, vácuo ok, quantidade de combustível suficiente. Mistura tá rica, a gente vai empobrecer um pouquinho. Aqui tá bom. Bomba de combustível em off, magneto switch em start, então pressão de óleo, amperímetro, voltímetro. Tá faltando ligar aqui o alternador, agora sim. Estamos carregando as baterias. Navigation lights on. Avionicos 1 e 2 em on. Eu vou colocar aqui no flight plan o aeroporto do Bacaxeri. Apenas para referência, não pretendo usar. Ok. Cabin doors closed, fly controls. Vou verificar aqui os flight controls. Full up, full down. Full left, full right, rudders left, right. PFD, baro and standby. Então vamos pegar aqui a informação de ajuste 1-0. 1-0, acho que era isso. 1-0, 1-1. No 0, no 0. Altitude, seletor de altitude aqui. Eu já vou selecionar 6,5, que é a altitude que eu vou subir após a decolagem. Heading, vou colocar o heading da pista. Então eu vou decolar da 3,3. Vou subir aqui com proa 3,3. Então, heading já na proa 33. Código transponder 2000. Coloca em standby. E o CDI vou colocar em VOR. Vou também apontar ele aqui para 33. Prontinho. Rádios. Agora eu vou sintonizar
Agora que eu preciso ver aqui qual que é as frequências que estão, é realmente Unicom direto. Beleza. Rádio já está na frequência da Unicom. Fuel quantity check. Vamos verificar de novo aí a quantidade de combustível. Mixture control não está rico ainda, mas quando estiver mais próximo da decolagem a gente vai colocar. Fuel selector valve in both. Elevator trim está setado aqui para a posição takeoff. E aí, vamos fazer o check de motores lá na cabeceira. Para a coordenação da frequência livre Papa Tango, Juliette Delta, pátio Joinville, destino Bacacheri. Dois a bordo, 2 horas de autonomia. Vai iniciar o táxi até a cabeceira da 33, o Juliette Delta Hotel. Taxi light som. Libera os freios. Ok, cabeceira da 33. Então vamos lá. Após decolar da 33, a gente vai. Comprou a curva direita, né? Comprou a de Guaratuba, tá? Depois de Guaratuba eu vou começar a cronometrar aqui. Beleza, mistura rica. Fuel selector valve in both. Elevator trim set. Throttle control em 1800 de RPM. Mil oitocentos, quase cravado ali. Desce o magneto, desceu 60, desce outro magneto, desceu 50, motores em idle. Indicação dos motores normais. Motor não morreu. Coloque ali 1000 RPM novamente. Voltímetro e amperímetro ok. Annunciator sem nenhum anúncio aqui no painel.
transponder em out. CDI que já está na posição VOR1 aqui. Autopilot off, vamos decolar com flaps 10 dessa vez. Strobo lights e landing lights on. Então, strobo lights, landing lights on. Pitot hitch também. E aí estamos prontos para iniciar aqui o táxi e decolar. Prontinhos? Vambora. Para a coordenação em Joinville, Papatango Juliette Delta, no ponto de espera da pista 33. Vai ingressar até a cabeceira da 33 e decolar de imediato em Joinville, Juliette Delta.
Para a coordenação em Joinville, Papatango, Juliette Delta, hotel decolado da 33, em ascensão para 6 mil pés com proa de Guaratuba. Durante a subida, eu vou manter velocidade aí entre 70 e 85 nós. Te ligo aqui o Fly Level Change para poder manter a velocidade. Throttle Control. A gente está com 2.460. Vou reduzir um pouquinho. Pressão de óleo ok, fuel flow ok, temperatura do óleo ok, vácuo também, combustível suficiente, amperímetro, voltímetro ok.
Lá ao fundo, lá, colado naquela lagoa, está meu ponto de referência, que é Guaratuba. Vou ajustar um pouquinho a proa ainda para aquela direção. É isso aí. Joinville vai ficando aí para trás. Essa região aqui, ela é cercada, né, por essa serra aqui. Eu acho que é a Serra do Mar. E Curitiba fica lá no alto, né? Só que para subir a serra existe aqui existe algumas alguns corredores, como a gente está visual, né? Então existe alguns corredores aqui que você precisa utilizar. Um deles é o corredor Guaratuba, que é o corredor que está logo à frente aqui, o começo dele. Quando eu estiver em cima de Guaratuba, eu estou no portão Guaratuba. Daí eu vou ainda na proa 043. Qual proa que eu estou seguindo aqui? Ó, exatamente, ó, 041, 044. Eu vou aqui na 043. Por mais 7 minutos até o Pontal do Paraná. Já estou chegando aqui no meu nível de voo. Subiu bem rápido aí o César. Vou reduzir até 450, 2.450 de RPM. Agora eu vou encontrar aqui o lado, o pico do EGT.
que é mais ou menos aqui em 2.470, e aí agora eu reduzo para 2.440 no lado pobre da mistura. E aí tá ajustada a mistura aí. 7.7 galões por hora. E aí é só manter agora. GS de 117 nós. Uma GS boa aí. Indicado aqui de 98 nós. Estamos nos aproximando aqui, então, de Guaratuba. Nós vamos voar até o Pontal do Paraná. Como é que eu sei qual que é o Pontal do Paraná? Basicamente, após Guaratuba, eu vou ter Matinhos, que é logo após o rio aqui, ó. Tá? Então aqui é Guaratuba. Aqui é Guaratuba, ó. Após Guaratuba ali, ó, é Matinhos. E aí Matinhos é toda essa orla aí. Depois, um pouco mais para frente, eu tenho o portal. No portal, eu tenho como referência aquela ponta lá, tá? Que lá é o Pontal do Paraná. E um pouco antes, mais ou menos aqui, ó, tá? Eu vou ter o Portal do Paraná, que é o meu ponto de entrada, onde eu vou colocar uma outra proa, proa 337, para eu ir em direção ao próximo fixo, que é o Trevo 277.
para a coordenação na Livre Papa Tango Juliet Delta Hotel, ingressando portão Guaratuba, com proa do Pontal do Paraná, mantendo 6.500 pés. Juliet Delta Hotel. Parece que tem um pequeno aeroporto ali. Tem até uma área de hangares, ó. Quem sabe um dia a gente visite o aeroporto de Guaratuba. A região é bem bonita aqui, né? Tô com o ventinho aqui de cauda, né, ajudando, ó. Por isso que eu tô fazendo uma GS aí de quase 120. Vento de cauda é uma beleza. Agora eu preciso encontrar a rodovia, que eu acho que é essa aqui, ó. Tem duas rodovias, né? Tem uma que sai aqui de Matinhos, que é aquela ali, ó, que ela vai para dentro da serra aí. E aí tem uma segunda rodovia aqui, que é justamente a rodovia que eu tô buscando como referência, que é aqui, ó, esse trevo aqui, tá? Exatamente esse trevo aí. Então aí eu vou colocar proa 336 agora, para ingressar no Pontal do Paraná. Três, três, meia, né? Três, três, meia. Beleza. Daí eu vou voar mais 7 minutos. Correto aqui é esperar ele estar realmente no meu través, né, para eu começar a curvar. A curva vai ser à esquerda agora. É isso aí, agora sim, ó, tá no meu través.
Modo heading. Vamos fazer a curva aqui. E aí eu disparo aqui no cronômetro. Sete minutinhos. Para coordenação na livre, Papa Tango Juliette Delta Total. No Pontal do Paraná, 6.500 pés com proa de trevo. Reportará em trevo, Juliette Delta Hotel. Beleza, desse lado agora. Esse rio que está serpenteando aqui, ó. Existe uma aldeia indígena nessa região, que é a aldeia indígena Mbis, alguma coisa assim. E mais para frente ali existe uma outra aldeia indígena, né? Então, toda essa região aqui desse rio. Existem ainda aldeias indígenas, tá? Paranaguá, a cidade de Paranaguá está aqui há 2 horas. A cidade tem o Porto de Paranaguá, que é um porto bastante importante e conhecido aí no Brasil. Escoa boa parte da safra de grãos do centro-oeste e do sul através desse porto aqui. Mais para frente a gente tem o porto de Navegantes também, mas o porto de Paranaguá ele é maior. E tem o aeroporto também de Paranaguá, que eu já pousei nele. Ah, inclusive dá para ver a pista daqui, ó. Eu já pousei aí neste aeroporto, tem vídeo aí no canal. E acho que eu tava justamente com o Cessna 172 quando eu fiz esse voo aí para o aeroporto de Paranaguá. Aqui é toda a região de serra que divide, né, a parte mais alta onde fica Curitiba do litoral. E essa região aqui ela é bem densa também, né, de vegetação. Até um pouco parecido com o que a gente tem ali no litoral norte de São Paulo, no litoral sul do Rio. Apesar que eu acho que essa região ela é maior, provavelmente. Ela é mais densa, ela é mais fechada até do que o que a gente tem lá no litoral de São Paulo, tá? Mas vai dar pra gente comparar aí nos próximos voos. Eu vou acabar fazendo alguns voos ali na região do litoral de São Paulo, norte de São Paulo e sul do Rio de Janeiro, pra gente poder
comparar aí como que é a geografia, né, dessas áreas todas. Aliás, eu defendo uma tese de que o simulador, um simulador como esse aqui que a gente está vendo, ele é um excelente instrumento aí pedagógico para se ensinar geografia nas escolas, tá? Coordenação Curitiba, rua do nosso 412, E também promover o manifestação, interesse, perdão, 15. principalmente de crianças e adolescentes em relação à aviação e à geografia de um modo geral. Porque o que a gente consegue é o que a gente lê nos livros de geografia em relação às regiões, à questão geográfica, a gente consegue facilmente vir aqui para o simulador e praticar aquilo que a gente está vendo ali na teoria, né? Mesmo sem estar no lugar físico de verdade, né? A simulação permite que a gente vivencie um pouco disso. Então, por exemplo, isso que a gente está vendo aqui, essa simulação aqui, são poucas as pessoas que conhecem, que têm acesso. Por quê? Porque às vezes falta-lhes conhecimento realmente até para fazer uma simulação num simulador como esse. Então, é uma forma de você vivenciar um pouco do local, da região, quando você faz uma simulação. Olha, então estamos bem na vertical de Paranaguá aqui agora, passando aí, ó, no eixo da pista do aeroporto. Muito bonita a cidade de Paranaguá também. A região portuária é aquela região mais ao fundo ali. E aqui nesse ponto, a gente vai ingressar no corredor Marumbi. Tá? Então eu vou ajustar a minha proa aqui para 318. Então, 318. Ó, é bem aqui, ó, bem nesse trevo aqui, tá? Esse aqui é minha referência visual. E aí, vamos colocar a proa 318. Para coordenação na livre, Papa Tango Juliette Delta Hotel, tá na vertical do trevo 277, ingressando corredor Marumbi com proa de Marumbi, mantendo 6.500 pés. E aí a gente vai deixando aí a cidade de Vai deixando a cidade aí para trás. Beleza, até Marumbi agora 10 minutos. A gente precisa manter 6.500 pés até lá. E depois eu já posso descer para 4.000 pés. Coordenação azul 942 vai cruzar 1-1 até o ponto de espera da 15. Vamos
vamos dar uma olhada aqui na meteorologia na nossa chegada e revisar o nosso plano de voo. Porque quando eu chegar lá no meu fixo aqui, que é Marumbi, a coisa vai acontecer tudo muito rapidamente, tá? Só para vocês entenderem. Então eu tô nessa perna aqui agora. Passei aqui o trevo, tô com pro aqui de Marumbi, depois Iraí, tá? Então de Marumbi para Iraí a coisa vai acontecer muito rápido, então eu vou me antecipar. Bom, airport, dá uma olhada aí no weather, ver se mudou alguma coisa, ó, 23.40.09, 100 nuvens, 29 graus, ajuste no 0 no 4. Então tá, baixou um pouco a temperatura. Baixou a pressão também, um no 0 no 4, estava no 0 no 5. E o vento aí continua no 34009. O vento diminuiu um pouquinho também. Confirmando aqui que o pouso ainda está favorecendo a pouso na 36 do Bacaxeri. Então, Curitiba, o Azul 942, a linha. É, a linha não, entra o backtrack e depois a linha na 11. Beleza. Aproximação visual aqui no Bacaxeri vai ser da 36. Nós vamos chegar pela represa, portão Iraí aqui. E aqui, estando aqui no portão Iraí, eu já ingresso já na perna, praticamente na perna base. Faço a perna de aproximação na 36 em Curitiba, no aeroporto do Bacaxeri. Posso pousar na 36 aí? A gente vai para a área de hangares, então a gente pode correr toda a pista, livrar ou na Bravo ou na Charlie. Como eu vou para a área de hangares, é melhor livrar na Charlie. Então, livro na Charlie, entro aqui na área de hangares. A gente vai passar, pernoitar aqui no Bacaxeri. Amanhã tem um voo para Sorocaba. 1.390 metros, mais suficiente aí para a gente pousar. Então é isso aí. O Bacaxeri tá quanto de elevação aqui? Deixa eu ver. Três mil pés de elevação no Bacaxeri, tá? Então, se eu tenho que entrar aqui, Bacaxeri tá 3 de elevação. Eu tenho que ingressar, deixa eu ver aqui, setor Whisky, setor Eco, 4.100, então 4.100 pés. E ele já calculou aqui para mim quanto tempo que eu vou começar minha descida, ó. 8 minutos. 8 minutos e meio, daqui 8 minutos e meio aí já posso iniciar a descida. Chegando mais próximo aqui da região mais alta da serra. Agora eu já consigo ver após a serra lá. Era 10 minutinhos até Marumbi. Falta 4 minutos.
Você vê que o vento, na hora que eu fiz essa última curva ali, ele virou de tail, né, para head, então ele tá com mais vento de proa agora, e aí eu perco um pouco de velocidade, ó. 105 de GS, 98 de indicada. Coordenada zona livre, o azul na 42 livrou o eixo da pista, tá 15, corrigido. Então eu posso passar Marumbi. Vamos começar nossa descida aí para quatro mil pés. Quatro mil e cem, né? Pelo que a gente viu lá. Seis minutinhos, 2 minutos aí eu devo interceptar o fixo Marumbi. E aí vamos ajustar nossa proa aqui para represa Iraí, que eu acho que é aquela represa ali que eu estou vendo um pouco mais para frente, será? Pode até ser. Proa 289. 289. Para a coordenação na livre, Papatango Juliette Delta Hotel, na vertical de Marumbi, ingressando corredor represa, 6.500 pés, iniciando descida para 4.100 pés agora, reportarei no portão Iraí, o Juliette Delta Hotel. Heading. 5 minutos. Coordenação Curitiba, Papatango Mark Lima Oscar está acionado, iniciando o táxi até o ponto de espera da pista.
Vamos reduzir aqui a potência agora para fazer a descida. A gente vai descer para 4.100 pés, 500 pés por minuto. Já estamos no portão represa. Passando os 5.500 pés, descendo aí para 4.100. Cinco e 200. A gente vai continuando a descida aí. Só tô achando estranho porque eu não tô vendo represa nenhuma aqui, né? Pelo menos não aqui. Tô vendo uma que parece ser uma região de represa ali. Ver se eu consigo visualizar o Bacaxeri em algum momento aqui. No GPS tá aparecendo ali. Coordenação da Livre, Papatango, Juliette Delta, Hotel Portão Iraí para pouso no Bacaxeri.
vai ingressar na perna do vento da 36, reportará no início do procedimento Juliette Delta Hotel. Curitiba tá lá. Tô tentando obter o contato visual aqui com o Bacacheri. Acho que eu tô vendo ali. Bem na frente aqui. A represa tá ali mesmo, ó. Linden Light Som, mistura rica, altimeter 7, G1000 altitude 7, 4100 pés, FMGS GPS 7, fio selector valve em Embolf, quantidade de combustível suficiente, wing flaps na final. Ó, agora eu tô visual aqui com o aeroporto, Bacacheri, cabeceira lá, nós vamos pousar na 36. Coordenação Bacacheri, Juliette Delta Hotel, ingressando na perna do vento da 36. Coordenação Bacacheri, Juliette Delta Hotel girando base da 36, reporta na final.
Coordenação Bacaxeri, final, curta final 36, Juliette Delta Hotel. O Juliette Delta Hotel livrou a pista 36 do Bacaxeri. Taxiway Charlie vai até a área de hangares. Parking Brake 7, nave lights off, combustível veio bem no na raspinha do tacho aí. Quanto que tem aí? 30 quilos? Parece que é pouco, mas não é não. Só parece mesmo. O horário do pouso aí foi 18h40, mais ou menos. Isso é horário local. Horário do corte 18h48. Vamos cortar. Então, para o corte. Beacon Lights off. Baterias e alternadores em off. Tirar a chave do contato aqui, tirar o fone e mais um voo realizado aí nesse final de tarde de Joinville para Curitiba. A bordo aqui do nosso Cessna 152. Essa aeronave aqui, ela tem uma característica bastante interessante. Eu já percebi isso nela. Quanto mais eu voo ela, melhor ela fica. Ela não é uma aeronave fácil de voar, tá? Você precisa. Os comandos são bem sensíveis. Você precisa domar a aeronave de uma forma diferente. Então demora alguns voos ali para você pegar o jeito. Mas conforme você vai pegando o jeito, vai ficando mais fácil. É o que está acontecendo aí. A cada voo eu percebo que está mais fácil voar aí o Cessninha. Para finalizar, vamos dar uma olhada aí na Ival, né? Como é que foi o nosso voo? Porque fica registrado aqui, né?
Então tá aí. Nosso voo decolando. Acho que dois momentos importantes aí para eu poder destacar nesse voo. Logo na saída, eu não tinha uma proa já logo de saída que eu poderia usar para poder voar direto para Guaratuba. Isso me confundiu um pouco. Quando eu decolei aqui, eu não sabia exatamente para onde eu deveria, qual proa que eu deveria fazer. Você vê que eu fiz uma proa bem. Fiz quase um 180 aqui, ó. Tá, até que eu vi que não tinha. Falei, poxa, tem alguma coisa errada aqui. E aí foi onde eu ajustei a proa. Tá, e aí você vê que eu passo ainda um pouco distante aqui. O ideal era para ter passado bem em cima aqui de Guaratuba. Depois eu cheguei aqui no portão do Paraná. Aqui é o trevo que eu falei naquele momento, né? Justamente essa junção dessas rodovias aqui. Dá pra ver ali, ó, tem um trevo realmente, ó. Depois eu vou até Marumbi, então esse trecho aqui é o portão, é o corredor Marumbi. E Marumbi eu tô basicamente aqui no começo mesmo da serra aqui, né? E aí daqui eu já posso fazer uma proa direto para Iraí, tá? Um detalhe que acabou me confundindo bastante foi que essa represa aqui, ó, essa represa que tem aqui, você viu que eu vi ela durante a minha essa aproximação aqui, né? O que eu não consegui visualizar e parece que não tem é essa outra represa aqui, que era a represa que eu estava esperando ver, tá? Então isso me confundiu um pouco. Mas aí, o que que normalmente se faz aqui, né? Uma vez que você chega aqui em Iraí, se você consegue já ter visual com o aeroporto aqui, você pode já fazer uma proa direta para poder encurtar a tua chegada aqui, chegar direto pela perna base. Eu não consegui, eu tive que usar um pouco do auxílio do GPS para ver se eu estava no caminho certo, e aí eu vim até visualizar aqui o aeroporto do Bacaxeri, e aí quando eu visualizei o aeroporto, aí foi bem legal aqui a aproximação. Eu cheguei bem próximo aqui da pista, provavelmente aqui deve ter uma meia milha. Né? Normalmente a perna do vento aqui ela é realizada a uma milha e meia da pista. Eu realizei a aproximação bem próximo e aí tive que fazer uma curvinha bem fechadinha aqui. Vocês viram que eu passei um pouco do eixo, retomei o eixo e aí pousei aqui na 3,6, tá? Então esse aqui era o que de fato aconteceu aí durante o meu voo. E o que que estava planejado? Então estava planejado era algo bem próximo disso aí. Basicamente, ó, vocês vão ver aqui, ó, tá? Exatamente, né? A única diferença foi que após a decolagem eu voltei aqui, né? Voei aqui mais ou menos sobre o litoral aqui em Guaratuba, né? Você vê que eu poderia ter subido mais, feito uma curva aqui à direita, praticamente 90 graus à direita, eu já ia dar lá em Guaratuba, né? E aí, ó, Guaratuba, Portal Paraná, Trevo, Marumbi, Iraí, e aí fiz a aproximação aqui, entrei aqui praticamente aqui na quase era para eu ter entrado aqui na no portão Iraí, eu entrei praticamente aqui em Iatuba, né? Praticamente foi isso que aconteceu aí, tá? Mas o importante é que deu certo, a gente conseguiu fazer o voo com segurança, então mais um voo realizado aí. E aí, se você está curtindo essa nova série, já está terminando, é uma série curta, né? A gente está levando aqui o Cesninha até Bragança Paulista, do interior de São Paulo, tá? Beleza? Então, se gostou, deixa o like aí para poder incentivar o canal, deixa um comentário, se tiver alguma pergunta também. Eu gosto bastante de responder aí pergunta da galera, e às vezes a galera fica meio que com medo de perguntar, porque acha que talvez, o que eu vou perguntar é muito básico. Não é, tá? Qualquer pergunta, eu acabo aprendendo também. Às vezes, fazer algumas perguntas aí, que eu preciso também eu ir buscar conhecimento para poder trazer aí para vocês aqui no canal, beleza? Então é isso, galera. Valeu, até mais. Tchau.